Alô, eu vou ter que ser bem rápido porque eu estou tendo que gravar agora o programa da Homilia Diária. Olha, eu já lhe expliquei 200 vezes, todo aparelho tem um manual de instruções e você tem que ler o manual e seguir o que está escrito. Se está dizendo ali que é 110, você liga 220, o aparelho queima e a culpa não é do fabricante, é sua de que não seguiu o manual de instrução. Não deixe assistir o programa que vai ficar tudo claro e você vai entender melhor. E, aliás, não esqueça de deixar o like, hein? Até mais, salve Maria! Queridos amigos, salve Maria. Quando alguém compra um aparelho eletrodoméstico, por exemplo, ele tem o manual de instruções que ele deve ler antes de utilizar o aparelho, porque o fabricante sabe exatamente o modo perfeito como para que o aparelho possa funcionar sem nenhuma dificuldade. Ora, se assim é com o aparelho, de modo análogo podemos dizer a respeito de uma criação, a mais antiga de toda a história, o matrimônio, que é a origem da família. Ora, o matrimônio tem um manual de instrução mais antigo da história da humanidade. Vamos encontrar no livro do Gênesis, capítulo 1 e 2 do livro do Gênesis, primeiro livro das Sagradas Escrituras. E assim, parte a parte, Deus criou, diz o livro do Gênesis, no princípio Deus criou o céu e a terra, etc. Depois vai dizer, Deus criou homem e mulher. Homem e mulher os criou e os abençoou, os uniu. Ali está justamente a indicação da origem do matrimônio, a união que foi criada pelo próprio Deus para que o casal fosse imagem do Criador. Homem e mulher, indicando justamente o quê? A unidade, a fidelidade, é o primeiro bem do matrimônio, segundo Santo Agostinho. Segundo, depois de uni-los, de sede fecundos e povoai toda a terra, dominando tudo aquilo que existe. O bem da prole, o segundo bem, ou seja, gerar e educar, é próprio do matrimônio. Mas há também uma outra indicação de que eles dois haveriam de ser uma só carne, para indicar a indissolubilidade do vínculo matrimonial. E aqueles três bens, da unidade, que é a fidelidade, da indissolubilidade e o terceiro, da prole, são bens do matrimônio como consequência da família que daí é originada. Ora, ao criar, a mulher, narra o livro do Gênesis, diz que Deus criou a mulher da costela de Adão. E Santo Agostinho, comentando este fato, vai recordar justamente a harmonia que deve haver no casal. Deus não criou a mulher a partir da cabeça, porque não deveria a mulher esmagar. Não criou dos pés, porque tampouco poderia ser esmagada pelo homem. Criou da costela, porque ela é coerdeira, companheira de um mesmo destino. Deve haver, portanto, uma harmonia no casal. E todos esses bens nós podemos observar de modo extraordinário no modelo de todas as famílias, que é a Sagrada Família de Nazaré que estamos celebrando hoje. Sabemos também que a família é a célula mãe da sociedade. Sendo célula, o menor organismo, menor parte de um corpo é a célula. E a célula tem um DNA, uma informação genética que não pode ser modificada, porque se for modificada, pode destruir ou deformar o corpo inteiro. Assim, temos que pedir muito especialmente no dia de hoje à Sagrada Família de Nazaré que essa célula não seja destruída, mas sobretudo que ela não seja deformada. Essa informação não pode ser deformada. Sagrada Família de Nazaré, modelo de todas as famílias. Ali está a harmonia perfeita. No Evangelho de hoje vamos encontrar o santo casal Maria e José levando Jesus a Jerusalém a fim de apresentá-lo ao Senhor, porque a família não apenas deve gerar, mas apresentar ao Senhor, conduzir, educar na fé. E na vida dos dois, nos vários acontecimentos, encontramos um modelo e exemplo para todas as famílias do mundo inteiro. Quando José teve que ir com toda a família para o Egito, o anjo apareceu a ele em sonhos e coube a ele tomar a decisão e conduzir a família. Mas, quando o menino Jesus se perdeu no templo, coube a Nossa Senhora procurar o filho para dizer: eis que teu pai e eu te procurávamos aflitos. Assim, cada um tem um papel de modo harmônico para conduzir a família. Mas o menino deu uma grande lição para o santo casal. Ele disse: não sabeis que devo cuidar das coisas do meu pai?
indicando assim que todo filho tem uma vocação, e a vocação, sem romper os laços, transcende os laços da família e deve ser respeitado pelos pais. Mas a criança voltou para casa, o adolescente Jesus, porque lhes era obediente e cumpriu assim o quarto mandamento da lei de Deus, honrar pai e mãe. Peçamos, portanto, a Sagrada Família de Nazaré que abençoe e proteja todas as famílias do Brasil e do mundo inteiro. Não permita que as famílias sejam destruídas, senão será destruída a sociedade. Mas, sobretudo, não permita que o DNA da célula família seja deformado, porque, do contrário, será deformada toda a sociedade. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Até a próxima, se Deus quiser. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. Comente e compartilhe com seus amigos.